Bora. Agora completamos a coleção. Completamos essa coleção. Achamos dois dele no mesmo dia, né, Theo? Que é esse High Roller. De novo. Cheirinho de novo. Sério? High Roller 2. Né? High Roller 2. Que veio aí. Um carro muito bonito. Que essa parte de cima dele, ela vem sem pintura, né? Segundo essa Rolling Metal, né? Se bem que essa parte aqui parece pintada pra mim, Theo, mas não sei. É um carro muito bonito, independente de qualquer coisa. É igual. Tá vendo a pintura? Aí, ó. É esse que vem sem pintura, né? Tá meio estragado, quer dizer. Vamos pro próximo, então. Vai lá. Agora teremos esse aqui, ó. É um Nerve... Ah, nós já abrimos, né? Esse ônibus aqui, parece que é um ônibus de escola, alguma coisa assim, né? Também a gente gosta um pouco dessas coleções de ônibus. Os ônibus, eles são pesadinhos, são bem rápidos no nosso teste de velocidade, né, filho? Não é isso? Vamos lá. Aí a gente pegou um carrinho diferente. Eu acho que ele é do ano de 2023, que é esse aqui, 2023. Ó. Ele abre aqui e também coloca a lanterna da celular aqui e brilha aqui, ó. Né, filho? Então, pessoal, esse carro aqui, ó, depois nós vamos dar um nome pra vocês. Ele é mais antiguinho, ele tava lá embaixo na gôndola. Lá em Pouso Alegre, a gente pegou esse aqui na ReHap. Né, ele tem essa... Nós temos um outro também, dessa linha aqui da Carro de los Muertos. Aqui tem a rodinha de caveira. E a gente não sabia, né? O Matheus depois ele viu lá na... Embalagem. Vou mostrar. Que ele tira e põe a roupa. Olha lá, o Matheus observou esse detalhe aí, ó. Eu não tinha visto. A gente pegou ele porque eu gostei, né? Depois eu fiquei olhando. Aí, ó. Aí põe a roupinha nele, ó. E se quiser, põe e tira o casaco, né? E depois eu fiquei Fica a roda olhando escondida em todos. aqui, ó. Depois eu fiquei olhando em todos pra ver que se tinha um, né? outros faz. Outro que a gente gostou muito, sempre que a gente vê algum carrinho desse tipo, a gente pega. É esse aqui, ó. No escuro. Ele é fluorescente, ou... É isso mesmo, né? Fluorescente. Esse aqui é um Retroactive. Muito bacana. Fica parecendo que o carrinho tá aceso, assim, quando apaga a luz, né? Ele absorve a luz do dia e depois ele... Aí, ó, tem até um negócio demais aqui, assim. Como se fosse uma bateria, e ele né? ele é de carregar, ó. Como se fosse aqui de carregar, né? Uma tomadinha. Mas na verdade é o próprio sol, a própria luz, né? Ou luz artificial que carrega ele. Brilha a rodinha, brilha embaixo e brilha esse tanquinho, essa pilha aqui nele, né? Muito bacana. Vamos lá, mais um unboxing agora. Esse aí é o Nerve Hammer. Não conheço muito, é da coleção X-Racers. E Aqui, ele ó. é 2025. É o 13º. Ele sempre que fica um azul escuro aqui é porque é de 2025. É 25. Essa que pontinha tiver um aqui, ó. pouquinho mais claro é porque é 2023. E Tipo esse. É, isso aí. Vai lá. Se for branco é 24. Esse aqui, por exemplo, ó. Esse aqui é 24, ó, pessoal. Isso que ele tá falando a diferença, ó. Aqui, essa pontinha branquinha, quando é branquinha aqui é 24. Quando é azul escuro é 25. E o 2023 é assim. Esse aqui acho que é 2023. Tá vendo que é mais claro? Nem sei dizer que ano que é esse aqui. Eu acho que é mais antigo ainda. Vamos lá. Vamos ver esse aí que ele tá abrindo. Cadê? Ih! Eu acho que... Ah, não. Eu achei que colocasse aí. Ele é um carrinho muito bonito, translúcido em cima aqui, vermelho. Muito bacana. Invisível. E ele também foi licenciado a primeira vez. Não tem aqui. Não tem, acho que ele é sem licença. Esse aí é da própria Hot Wheels. Entendeu? Por isso que não tem licença. Bora lá? Temos aqui o Dragtor. É um trator dragão. Pera, deixa eu arrumar aqui. Temos esse Tirante aqui hoje pra mostrar pra vocês, hein? De 2024. Vou abrir mó rápido. Vamos ver. Eu tô tentando faz dias abrir rápido, igual aquele dali do vídeo do verde e o chaveiro. Vamos lá, então. Aê. Foi rápido. Foi rápido. Foi rápido e a cartela saiu inteirinha, olha que legal. Olha que tratorzinho da hora. Que ano? Acho que esse também não tem licença, teu. Tem 5. Tem? 2023. Em 2023 foi a primeira licença dele para poder fabricar. É que tá em 2024. Aqui. 2023, muito bonitinho. Rodinha pequena na frente. Não tínhamos nenhum trator, né? Eu gostei do escrito aqui, ó, Dragtor. Pai, eu
Nós temos já um trator, sim. Ah, temos? Nem lembrava. Então vai lá, ele já entra aqui na posição número 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esqueceu? Finalmente mais um T-Hunt. Vamos lá, vamos fazer a abertura. Nem é mais T-Hunt. É sim, é do ano de 2024, mas é. T-Hunt é sempre T-Hunt. Vai. E aqui vocês veem um detalhe muito legal, né? Que os T-Hunts, eles vêm com essa folguinha aqui prata. Se for Super T-Hunt, vem dourado. E a gente já tem um carro desse, né? Não, mas o Super T-Hunt é um TH. Mas tem um foguinho dourado também na cartela, tá? Certo? E aqui, ó, a gente pegou esse Dragon Wagon. É um carrinho de rolimã americano, uma coisa assim, né? De criança. Eu tenho um azul desse no dia que eu achei meu segundo T-Hunt. Depois a gente vai mostrar o azul, que também é muito legal. E ele tem o escrito número 1, o azul aqui, ó. E aqui o famoso foguinho, né? Do T-Hunt, né? Tem gente que fala que não vale a pena, que é só um foguinho. Mas a gente, quando acha um T-Hunt, a gente pega assim, base de metal, bem bonito também. Amei esse carro aqui, tá entre os meus favoritos. E na embalagem dele dá pra mostrar que dá pra colocar um bonequinho. Finge que é do Minecraft, que é do Lego. É. Ah, compatível com o bonequinho de Lego. Depois a gente vai fazer o teste, né, Teu? É. Bora. Tô ansioso pro... Hirohata Merc. 2025. É da coleção Hot Squad 2025, carro novo. Vamos lá. Aqui no Jacutinga é raro, que ainda não tem, né? Os 2025 ainda não chegou aqui na nossa pacata cidadezinha. Então, pera, esse... Não, Esse aqui é 23 ou menos. é 23. Qual que é 2025? Vamos lá? Ah, 2025 é esse. Esse aqui, ó. É. Vamos lá. E esse Tem aí, um né? T-Hunt desse daqui, que é o meio azul, e tem um outro que é bem fácil de encontrar, um verde. O verde e o azul. Né? O azul é T-Hunt é o T-Hunt, azul. é todo xadrezinho assim. É um... Olha que legal, a roda traseira escondida também. Mas Bacana, o gostei do carro. Gostei da cor dele, ó. Mas o verde e o azul são 2023. Não, 2024. E agora esse carrinho aqui é um carrinho especial, hein, galera? Pagamos caro nele, hein? É um Camaro Chevy Special Edition. Eu até achei que a rodinha era de borracha, mas não é. Meu. Vamos lá, 1, 2, 3 e... Espera que tá difícil. Pá. Tem um carro de verdade desse, que é um carro, uma edição do Camaro. E ainda é a marca da Hot Wheels aqui, é no mesmo lugar aqui. Tem um carro de verdade desse, né? E ainda dá O carro real, que é igualzinho, inclusive tem parceria com a Hot Wheels. Que carrinho bonito, pessoal. Vai. Aí ele conta embalagem. Faltou só rodinha de borracha, né? Deixa eu ver. Base de metal, mas pelo preço deveria ser, viu? Ai, acho que eu venho. Vamos lá. Entrando aqui na sequência de preferidos. Esse aqui, ó, nós temos um Duck and Roll agora, e não é qualquer Duck. Vamos lá, a nave do Batman. Vem até com suporte. Ah, o Batman acaba com o nosso financeiro, né, filho? Vamos lá. Vem até com suporte esse. Lasca o bambu aí. Ih, baixo ficou preto. Ainda bem que sobrou um pedacinho, né? Muito legal, diferente esse, né? Nós já tivemos uma navinha dessa. Eu não sei onde foi Dá parar, pra não. encaixar. Olha que navinha, cara. Olha que navinha fera. Será que vai caber? Lamentavelmente suporte? toda de plástico, né? Isso daí, Hot Wheels economizando aí na... Dá pra encaixar. É tipo uma chave aqui, ó. Aham. Eu acho que dá pra colocar a luz aqui, hein? Será? Eu acho que sim, depois vamos testar. Hot Wheels economizando aí, né, galera? Tá, a crise, né? Inteirinha praticamente, só um pedacinho aqui de metal e o resto tudo de plástico. É a crise, né, Hot? Vamos lá, tá bom também. Ele que vai deixar assim, senão Não me pega mais não com essas navinhas também, viu? Vamos lá. E agora o patinho. Esse aqui é o Go Duck. Ele brilha no escuro, dá pra ver que é verde. Já é o nosso quarto que brilha, né, filho? Não, quinto. Quinto. Eu achei legal. Cara. Ele vem com óculos, mas o óculos aí assim, daí parece que ele tá vesgo igual eu. Tururururu. Ô, galera, eu amei. Dessa leva aqui foi o que eu mais gostei, tá? E a gente vai testar ele no escuro. Depois vamos fazer um vídeo também, pra ver brilhar, né? Glow Duck. E agora o favorito de todos que a gente não aguentou, já abriu antes, né? O famoso Tesla. É o Cybertruck. Cybertank. É um bruto, hein? Muito bonito, da linha Rolling Metal, da mesma coleção que esse aqui, ó.
Esses dois são da mesma coleção. Tinha 3. Esse era o último. Esse daqui é o de 5 de 5, eu acho que esse daqui é o 4 de 4. Vamos encerrar agora que o vídeo tá já no finalzinho. Fala pra galera seguir o canal aí, animal. Segue animal. E compartilha, deixa o like. Inscreva-se aí. Valeu, galera. Qual vocês mais gostaram? Comenta aí pra gente. Mas desse. Eu gostei mais do Duck 'n Roll, Glow Duck. Tchau, tchau. Tchau.